Salve, salve, guys, estamos de volta para nossa segunda parte do dia, senhores. E agora a gente está vendo, portanto, o Loyalty contra a equipe da Decent. E teremos o nosso Chuck, então, cara. Chuck do Mano Last Fear fez o pick aí do Good Guy e vai, portanto, para sua primeira chase. Começa a partida já encontrando o sobrevivente. Só vou confirmar uma coisa aqui rapidamente, guys. A gente teve um atraso maior entre as partidas, porque a equipe da Loyalty estava jogando outro campeonato, né? Então o que acontece? A gente tem um intervalo de 1 hora e meia entre as partidas. A partida entre a Aetherium e o Oblivion terminou muito rápido, e com as equipes, a Loyalty estava em campeonato, né? Aí a gente esperou o horário certinho, que tinham combinado. Por conta disso, um delayzinho maior, mas agora tá tudo certo. E o Mano Last Fear vai fazendo a sua chase. Então no Bast, dropa muito safe a pallet. Ué. Alô. Sou eu? Meu Deus. Bast Fear caiu, cara. Bast Fear caiu, só vou entender o que aconteceu ali. Entender a situação e a gente já volta, guys. Salve, salve, guys, estamos de volta. Só pra explicar pros senhores então o que aconteceu. O seguinte, na primeira partida, né? O Last Fear caiu com 1 minuto e 26 segundos de partida. E como foi depois de 1 minuto, os times têm que concordar. E aí é a pontuação máxima pra eles, gente. Eles não concordaram, né? Então a primeira partida conta como 0 ganchos. Aí agora na segunda partida, o Moonlight esqueceu de setar o mapa. Então por conta disso, menos 2, o que dá uma oportunidade, né? Pra equipe, pra Loyalty vencer esse primeiro set, mas tem que literalmente dar 0 ganchos pro Moonlight. Então, né? É uma situação basicamente impossível, mas de qualquer forma, esse menos 2 dá uma chance, mesmo que mínima, pra Loyalty pra vencer esse set. Então consegue o primeiro hit já, o Mano Light. Inclusive, a galera sabe todas as perks, né? Do Light, já que ele errou. So, guys, just to clarify, the first game, Last Fear, PC crashed after the first minute, so it was 1 minute and 26 seconds. In this case, both teams must agree in a rematch. That wasn't the case, so that's max points for Decent. And now, Light Skin didn't set the right map, so that's why they got a minus 2. E o Mano Light vai tentar, portanto, derrubar ali o, não sei o nick do mano, o Kodace. E já chegou pro tanque, então Last Fear. Last Fear toma esse primeiro hit pra tankar ali então pro Mano Cardos. Não tinha pallet aí, cara. Não tinha pallet, vai acabar caindo, porém cai na pallet. A Claudette chega? Não chega, cara. Não chega pra fazer o pallet save. Vai acabar indo pro gancho, então. O Mano Carlos, primeiro gancho. Não sei dizer se ainda é possível garantir o um empate. Eu acho que não. Eu acho que não é possível garantir o um empate só por segurança. Nossa, achei que ele foi tankar. Só por segurança, eu vou esperar mais um gancho antes de marcar o set. Mas acredito que a equipe da Decent já venceu o set. Matematicamente, não há mais chances, né? Porque são 2 pontos pra Decent. Que no caso. Não, posso marcar já sim. Posso marcar tranquilamente, porque são 2 pontos que a equipe da Decent fez com esse gancho, claro. O que reseta o menos 2. Então é como se a partida tivesse zerada. E aí já tem 1 ponto a menos, né? O Carlos, pelo seu escape, porque já tomou um gancho. Então, se escapasse, não contaria 3, e sim 2. Então a equipe da Decent já vence esse primeiro set com o primeiro gancho. Pick da Loyalty, Chuck e a vitória da equipe da Decent, senhores. E agora o Mano Light joga simplesmente por saldo, né? Vai jogar por saldo, dando aquela baitadinha. Aplica então o mid game. Não é fácil, né, aplicar esse mind game de Chuck, porque o sobrevivente escuta o Vault. Tentou entrar no armário, mano, acabou não dando tempo. Cai, portanto, e vai pro seu primeiro gancho, mais 2 pontos. Na verdade, os primeiros 2 pontos da Decent por conta do menos 2, né? Seria 4, mas vai ser 2, e agora essa formação do Eruption é muito valiosa. Claudette não contou o timing. Ela tá no armário? Nossa, ela passou por onde? Cara, o Mano fez era um mago. Um monstro imparável. Mano Light tentou, né, o dash por baixo da pallet, acabou não conseguindo conectar, não tinha ângulo. Aí só bateu na estrutura rapidamente para recuperar o seu cooldown. Claudette já meteu o pé daí, o gerador ainda está regredindo e o Mano Light vai comitar Claudette. Vai comitar Claudette e não quer saber. Ativa seu poder então. Pulou a janela. Tem ângulo? Não tem. Não sei o que o Light está fazendo, vai voltar pro gancho aparentemente. E o segundo gerador finalizado, então quarto ponto para a equipe da Loyalty. E Mano Light vai só garantir. Nossa, conseguiu, cara, conseguiu dar o hit antes do save. Garante, portanto, a troca, né, de gancho.
Poderia pegar pelo Carrasma, mas preferiu jogar pelo túnel. Prefere então jogar pelo túnel, Mano Light, e joga pra cima da Chase do Mano Uno. Dropa a pallet então, Light. Consegue a down do Ace, muito bem jogado pelo Raid. Dá aquela risadinha então com a sua Tiffany. O Uno vai pro seu segundo gancho. 21 não, né? 21 são muitos ganchos. O segundo gancho do Mano Uno. E o quarto ponto, na verdade, terceiro, né? Ah não, o Uno tinha tomado antes, tá certo. Achei que o Uno morria, mas não. Quarto ponto é desse. A gente seria 6, mas toma menos 2, né? Pra quem chegou agora, o Light não setou o mapa correto. Toma menos 2, e que pelo Light sabe a build dele. Porém, a condição de vitória era literalmente um gancho, né? Por conta do Last Fear ter crashado logo no comecinho da primeira partida. Logo depois, né? Um pouquinho depois do primeiro minuto. E é o que a gente trabalha em cima da regra, né, cara? Como não tinha feito nenhum gancho, nenhum gerador, seria possível rematch. Porém, a partida tinha durado já mais de um minuto. Então, seguindo a regra, arrisca, infelizmente, essa fatalidade, né, no computador do Mano Last Fear no primeiro jogo, que atrapalha bastante a partida e facilita muito a vida da Decent, né? Então, o save já aconteceu nessa brecha do hit do Last Fear, tá todo mundo machucado, o Carlos tá no chão. E o Mano Light vai jogar pelo turno do Ace. O Uno tá def hook, se for pro gancho, F total. Pega então o Vault ali na estrutura do set, vai, deu uma estocadinha, perdeu bastante distância e teve o Reflex Light, né, para ver se o Uno tinha ido pelo escorredorzinho ou não. Conseguiu, portanto, a down e vai remover o Uno da partida, terceiro e último gancho do Mano Uno. E o quinto ponto ali, gente. 6 pra Light, né, pro terceiro gerador. E o Mano Light vai para cima agora. Num X3, estavam se resetando nos sobreviventes. Last Fear ainda não foi resetado e tava nessa região. Last Fear tava exatamente nessa estrutura, o reset não pode estar longe. Light quebra a pallet, então vai tentar dar aquela procurada. Já encontrou o Carlos correndo no meio do mapa e deve comentar chase no Carlos. Não ativou o poder, tá jogando bem safe, chegando bem perto do sobrevivente. Agora sim, conseguiu o hit no M1. E tem o poder pra tentar a insta-chase. Não conseguiu o hit no poder. Muito bem jogado, então, pelo Monocodacy. Vai pra cima do Rei Leão. Será que ele tem BL? O Light não quer pagar pra ver. Givou. E já pega a informação de longe, né? Do Last Fear no Gendo 1. Last Fear tá metendo o pé pra main build. Uma estrutura muito safe, né? Tá dando aquela olhadinha de canto. O Last Fear sabe, né? O Last Fear tá ligado na maldade. É, errou o primeiro hit. Last Fear só meteu o pé então, abusando do 4.4, né? Aproveitando enquanto o Chuck está sem o poder. Aplica então o seu lit, mete o pé para a long wall. Pega o Vault Long Wall, acabou dando Sedex na Claudette, né? O Light vai só aproveitar, portanto, para aplicar o seu Eruption, dando aquela procurada nos sobreviventes. Encontra a Claudette, dando para livre para check. Claudette quer o Phaser. O Phaser rodou a caixa d'água. Por conta do gerador, né? O Light tava indo pra check, mas toma o Sedex, toma um Blast Mine, agora o Light só pra se ligar. Agora sim consegue estacar seu Eruption. E o Light vai tentando, né? Encontrar uma chase fácil novamente, né? Indo pra cima do Last Fear. Last Fear puxando pra mesma pallet. Ativa então o seu poder. Consegue conectar o primeiro M2 no Last Fear. Muito bem jogado pelo Light, cara. Continua então pra cima do Last Fear e quer jogar pela Chase. O Last Fear que é fresh e tem o Perez, né, pra trabalhar. Nossa, e conseguiu a down, cara. Muito bem jogado pelo Light. Vai pegar a down do Last Fear. Primeiro gancho então do Mano DK. Sétimo ponto pra equipe da Decent. E com certeza é um Perez. Esse gancho foi utilizado antes, né? Era um Perez. Estourou dois geradores com Eruption. Tem pop pra trabalhar. Cara, eu daria pop no Trust, que é o gen do Phaser. Inclusive, deixa eu olhar quanto tá esse gen. Nossa, o gen do Chorus tá muito avançado. E a Claudette, a gente não vai saber quanto tá, porque ela tá indo pro save, né? Mano Light aplica o pop no gen do Last Fear mesmo. E o gerador do Mano Carlos vai ser finalizado nos próximos segundos. Não tem mais o que fazer. Light tá indo agora procurar a Claudette. Ativou seu poder. Gerador finalizado. E
E o Gen não tá tão avançado. Achei que ele tá mais, tá uns 50%. Tom Eruption também, oitavo ponto, portanto, para a equipe da Loyalty. O save acontece e o Light joga pelo túnel do mano Lashfear. O Lashfear que tem o Second Wind, né? Então talvez a play seja na Claudette. E o Light pensou exatamente nisso, né? Pensa exatamente nisso. Vai para cima então da Claudette. Quebra a porta da Mendigem para facilitar a sua vida. E essa Pallet é muito safe, né? Ele não deveria conseguir essa down, a não ser que ele faça alguma coisa incrível no poder. Conseguiu o hit. Passou por baixo da Pallet, né? Tirou bastante distância da Claudette. E a Claudette era o Lucky Break. Mas só quebrando as paletes da Mano Light. Só vou confirmar uma coisa aqui, rapidamente. Acho que eu tô ficando maluco. Tinha escutado que eu tinha recebido a mensagem, mas não. É isso. Mano Light, portanto, vai pra cima agora do Lashfear. Lashfear tinha pego, né? O Gen Claudette. Nossa, o Lashfear só guivou. Só guivou, portanto, pra região da main building. Vai subir a main. Cara, não tô entendendo quase nada que o Light tá fazendo nesses últimos segundos. E deu de cara com o Lashfear. Cara, como isso deu certo? Eu não sei. O Lashfear deve ter entendido menos ainda. Nem eu que tava na tela do Light entendi, né? Imagina o Survey. Segundo gancho, então, do DK e o nono ponto pra equipe da Decent. Tem dois túneis agora e a Claudette Fresh. O Light vai pra cima do gerador. Esse gen não tá sendo avançado. Pode estar tomando três em dupla. Claudette foi resetada, o que indica que o gerador não tá pra popar. A galera tá jogando separada. Os dois bem próximos do gancho, né? O Light não teve essa leitura. E essa rotação pra esse gerador faz todo o sentido do mundo, né? Do Mano Light. Equipe da Loyalty sendo bem imprevisível com essa rotação. Lashfear toma um hit no BT. Ativa o poder então, Light. Nossa. Ele consegue a down do Lashfear. Muito bem jogado, cara. Muito bem jogado pelo Light. Claudette vai então aplicando ali o giro da main building. Toma esse primeiro hit. E volta, portanto, pro Lashfear. Nossa, o Lashfear era o DS, cara. Aplicou então a facada no Chucky. Light quebra a Pallet. Como não pegou esse hit? Cara, não sei o que o Light tá arrumando ali. Acho que ele foi tentar dar o poder, apertou o botão errado, não sei dizer. Agora sim ele vai pegar, né, o M1 no Mano Koda, se deve comitar. Agora o Lashfear tinha o seu lit, né? Meteu o pé pra muito longe. Gira cheque, nossa, e foi de base. Lashfear desceu o base. Será que o Jhin popa nesse tempo que ele tá no base? Não forçar o locker é melhor, né? Tomar um hit e cair é melhor, ganhar mais tempo. Mas tá tudo bem, o gerador vai sair, né? Estão forçando dois geradores separados, então com toda a certeza do mundo, o gerador será finalizado. O décimo ponto, então, da equipe da Decent. Marquei, certo? 10 tá certo, né? Porque eles tomaram menos 2, tinha esquecido por um segundo. E agora sim, o décimo ponto da equipe da Loyalty. 10 a 10 até o momento, e o Light joga pela terceira kill. Toma então esse M2, o Mano Carlos. E vai voltar pro portão. Light Skin encontra portão. Cara, acabei de ler no chat a mensagem. Aparentemente o Light tá jogando no controle, cara.
O mouse dele desconectou aparentemente no meio da partida e ele tá jogando no controle. E deve ser muito difícil jogar no controle se realmente ele fez aqueles flicks, né? Principalmente aquela play da main ali. Se ele fez aquilo no controle, Moonlight muito cracked. Claudette tava nessa região, scratch mark na pedra pro 9. A Claudette tá no canto do 9, 100%. É o único lugar que pode estar Claudette. Eu sou maluco. Claudette não teve a mesma leitura. Cara, Claudette tem que estar no canto do 9. E tá no canto do 9. A Claudette era o único lugar humanamente possível para ela estar. Com aquela scratch mark ali. Não dá TP, né? O Survey. E o Light consegue garantir, portanto, senhores, o 4K com 0 genzips. Ao invés de 20 a 10, fica então 18 a 10, né? Por conta do menos 2 que a Decent tomou. Garante a vitória nesse primeiro set. Pique da Loyalty. Vitória, portanto, da equipe da Decent. E agora a Decent joga seu pique, né? Picou Spirit e joga pelo 2 a 0. Joga então pelo 2 a 0. Uma partida bem importante, né? Ainda mais que teve a Maléfica nesse grupo, guys, que deu W.O. Então, o que acontece? Dos 5 times passam 3. Quando o time dá W.O., assim, quando o time sai do campeonato, todas as partidas que ele jogou são anuladas, né? Basicamente. Então, todos os times conta como vitória por pontuação máxima para eles. E por conta disso, agora tem 4 times nesse grupo para 3 vagas. Então, basicamente, todas as partidas são confrontos diretos, disputando essa vaga. Então, cada vitória é muito mais importante, muito mais impactante, né? Do que nos outros grupos com 5 players. E o Carlos era flip-flop. Aplicou o Eagle, tem muito tempo ainda pro Phaser morrer, né? Então tá tranquilo. A gente só vai ter que derrubar ele mais uma vez. Mano, o Carlos tá tentando fazer de tudo aí pra ficar vivo. Light não consegue conectar o poder. Vai pra cima do Mano Carlos. Tem que segurar muito tempo, cara. E o Phaser não pode dar Kobe, né? Pra acelerar sua morte. Então tem que segurar demais aí o Carlos. Pega Struggle Phaser. Cara, tem que segurar uns 20 segundos ainda. Tá morto. Não tem o que fazer, cara. É muito difícil. Acaba caindo então. Light vai pegar instantaneamente, né? Pra não dar chance alguma dele dar Eagle. E garante agora sim o 4K com 0 genzaps. 18 a 10 pra equipe da Decent. E na sequência teremos, portanto, a Spirit da Decent. Seu pique, né? Pra buscar o 2 a 0 na partida. Bom demais, Light, cara. Fez a boa, controlou muito bem a partida. E é isso. O saldo também pra Decent muito importante, cara. Muito, muito, muito importante o saldo. É isso. Disso. A gente vai informar os times sobre a pontuação, fazer um pequeno intervalo e já voltamos. Salve, salve, guys! Estamos de volta para nossa terceira partida desse confronto. E agora é a vez do Mano Momo, então, com a sua Spirit. O Momo que picou a Spirit. A gente já viu ele jogando algumas vezes, inclusive, né? Sempre teve resultados muito bons o Momo. Então, expectativa alta aí para a partida aí do Momo de Spirit. Já encontra o primeiro sobrevivente no gerador. Quem tava ali era a Ada, se não me engano. Era o Last Fear com a sua Ada. Last Fear consegue, né? Chegar tranquilamente na pallet, já vai tomar o Eruption, então, o gerador do Mano Last Fear. Last Fear vai andando pra tentar ganhar esse phase. Cadê o Last Fear? Nossa, pegou muita distância, meu Deus. O Momo vai guivar, né? A Ada é o pior pesadelo das Spirits. E o Momo, inteligentemente, vai só guivar. Tá indo agora pra cima do. É o Carlos, tá ali? E de relance. É o Mano Ace que é o Uno, né? Momo vai aplicar o seu phase. O Uno não percebeu o que foi visto, né? Toma esse primeiro hit, então. Instantaneamente, já tem o phase de volta, o Momo. E o Uno vai acabar caindo. Não chegava na pallet. Vai acabar caindo. Toma o Eruption, né? Então, o sobrevivente. Primeiro gancho da partida. Pra equipe da Decent, primeiro gancho no Uno. 2 a 0, então, pra Decent. Nossa, já pegou informação do Eruption vindo pro save, é isso? Cara, se era de fato o Eruption vindo pro save, essa partida pode azerar muito. Momo tá de olho. E ele vai. Não foi buscar o save, né? Não sei se a Colette voltou. Mandou uma olhadinha só pra entender. Ada tá em gerador. O Carlos vai fazer o save. E a Claudette voltou para o seu gen, portanto, não sei, já acontece 5 genzips ainda. Momo tem Eruption estacado, vai jogar pelo turno do Uno. Uno puxando aí para a máquina. Start então fez o Momo. Consegue a down do Uno, mais uma vez o Eruption, né? Segundo então, gen. Segundo gancho do Uno.
Quarto ponto para a equipe da Decent. Finalmente sai o primeiro gerador. Dois pontos para Light. Segundo gancho com quatro gens-ups. O Momo tá numa situação muito boa. Só o Core People para salvar que une uma ótima chase, né? Só dá uma olhadinha nas builds que dá uma stalkeada. Meu Deus. Cara, não tinha nada. Delivery nesse sprint unbreakable. E o Mate perde com Deliverance e vai ser tunelado até dizer chega. Mano, o Momo já estacou então seu Eruption, usou seu pop, tá no relhão, encontra o Last Fear, fingiu que não viu, mas viu. Tá indo pro Last Fear. E o Last Fear desapareceu. Salvou. Salvou. Momo já pega então o primeiro hit no Last Fear. O Uno tem a palette da check ainda pra usar, né? É o que provavelmente vai fazer. Ford People do Carlos na palette da check. Muito bem jogado pela equipe da Loyalty. E agora o Uno precisa de Chase. Aqui não tem segredo. É Chase, cara. Nossa, o Murro foi como um maníaco. Mais um gerador finalizado. Então, o segundo gen da partida. Quarto ponto para a equipe da Loyalty. Momo vai acertar seu phase. Será que consegue essa down agora? Seria importantíssimo, né? Consiga essa down agora. Uno ganha o phase, mas não pega muita distância. Vai acabar caindo logo depois. Cai no lugar certo, pelo menos, né? Mais uma vez, então, o Eruption estourando. Terceiro e último gancho do Uno. Quinto ponto da Decent. São três gens-ups ainda para trabalhar. Momo tá numa ótima situação, portanto, para garantir esse 4K com alguns gens-ups, cara. Removido na partida do Uno. Eruption tá resetando pro down, né? E o gerador já vai se finalizar, já vai se impossibilitar de chutar, é isso? Não sei se já foi ou se é só animação bugada, acho que abriu. E o Momo vai então startando o seu phase. Quem tá ali é o Carlos, que deu Fire People antes, né? Por isso que ele tá machucado. Tá morto, né? Não chega em nada. Chega? Nossa, chegou no último milésimo de segundo. O Momo vai recuperar seu phase agora. Start então o phase. Não tem mais a palette da check. Carlos tem que fazer um milagre. Consegue a down então. Do mano Carlos. E vai de base. Não, na verdade não. Vai colocar no layout o Momo. Deu uma hesitada ali, mas voltou então pro layout. Pop esse gen? Nossa, é pop o gerador então o Last Fear, sexto ponto da equipe da Light. E pode sair mais um, né? Pode sair mais um, que é o gen lá da outra ponta, o gerador da Claudette. Enquanto isso, o primeiro gancho do Carlos, o gerador tava avançado. E o save já aconteceu. Momo aplica seu pop e seu Eruption. Palette dropada então. Na cara do Momo, Claudette toma o primeiro hit. Aproveitamento de phases muito bom, né? Por parte do Momo. Conseguindo acertar a esmagadora maioria dos seus phases. Spirit on Kill, inclusive, muito punido por errar, né? Então, se você erra ali, principalmente no seu túnel, se você perde o phase todo algumas vezes, a partida basicamente acaba, né? Então, o Kill aqui é bastante punido. Uma margem de erro pequena, ainda mais nessa regra, né? O Pain Rest, por exemplo, não pode ser usado. E os sobreviventes podem usar até a Camara, cara. Então, é uma regra bem forte. Para os sobreviventes contra Spirit. E mesmo assim, o Momo tá fazendo boa. Tunelou o Deliverance, ele não tinha nenhum túnel, então se aproveitou bastante disso. E agora nesse 1x3, espalhando a pressão, tá conseguindo tirar bastante valor, né? Nossa senhora, a Claudette voltou e pulou. Muito bem jogado. O Momo gastou pouco do phase, né? Já recuperou. Nossa senhora, deu phase dentro da Claudette. Conseguiu então acertar o hit. E a Claudette vai pro seu primeiro gancho. Nono ponto da Decent. Primeiro gancho da Claudette. E o Momo startando seu phase agora pro gerador da check. Ele tem um layout interessante até para segurar. Nesse lado de baixo do mapa, né? No lado oposto do gancho. O gen no fundo deve estar avançado, inclusive. E se for o caso, o Momo vai ter que gastar bastante energia para parar. O save já aconteceu.
Quem fez o save então foi o Carlos. Claudete tá tentando tancar. Carlos chegava na pallet. Claudete pega então o Festivalt. Tem o Faze, o Momo. Claudete não dropou. E acaba caindo. Muita paciência do Momo, né? Conseguindo acompanhar aí tudo que o sobrevivente fez, usando todo o seu Faze com toda a calma do mundo. Porém, o Fazer era o DS. Porém, já tem o Faze de novo, Momo. E acabou caindo a Claudete. Não conseguiu, então, tirar muito valor dessa. Deixa eu só ver uma coisa: se ela não era um possível DH, né? Está exausta. Ela era DH, mas acabou não conseguindo usar. Momo vai para mais um gancho, o segundo gancho do Mano Phaser, 11º ponto da equipe da Liz, gente. Dois gens ups ainda. O jogo da Loyalty travou bastante, né? O fato do Deliverance ter sido tunelado machucou bastante a partida. Momo tem um pop e um Eruption para trabalhar. É isso que faz. O save já aconteceu e o Momo vai voltando então pro gancho. Tá procurando o túnel e não achou. Não encontrou o túnel, mano. O Phaser desapareceu. Muito bem jogado pelo Phaser, inclusive, né? Sumiu do mapa. Vai dando aquela caçada então nos sobreviventes. Encontrou a Claudete, cara. Procurou, procurou, procurou. E encontrou a Claudete. Espera o DH da Claudete. Consegue por tanto a down. Vai pro seu terceiro e último gancho, mano. Phaser. 12º ponto da equipe da Disney. A partida é bem controlada, né? E se não sair esse gen agora, não sai mais, cara. Se não sair agora, não sai mais. E poupado o gerador, cara. Loyalty então consegue finalizar esse gen. Oitavo ponto para a equipe da Loyalty. E é isso, né, cara? Não vai sair mais um gerador por nada no mundo. A única play aqui é tentar o bleed out do Last Fear. E olhe lá. O Mono Momo tá tranquilo para segurar esse 1 jump. Só precisa tentar o hit no Carlos, né, antes de comentar alguém para facilitar a sua vida depois. Eu acho que esse que ele tá buscando já encontrou o Carlos. Carlos dropou sua briba lá dentro do base, subiu e foi embora. Momo pega M1, starta seu phase. Dropa insta então, Carlos. E consegue a down, Momo. Aonde está o Mano Last Fear? Derrubado, portanto, o Mano Last Fear. Acaba caindo. E aqui é só correr para abraço, né? O Momo vai garantir, portanto, 4K1 gen up. Muito bem jogado, inclusive. Mesmo, né, com essa regra bem forte, Surve, as Spirits não estão dando muitas dificuldades. Impressionante, né? A regra dos 3 CS, né? Ela tá muito interessante pro Surve. Inclusive da season passada para essa. O Blight teve uma mudança considerável, né? Foi o banimento do Pop Eruption. E a Spirit teve uma mudança absurda, né? Favorecendo os Surves. E ironicamente, tanto as Spirits quanto os Blights estão conseguindo resultados muito bons em sua grande maioria das partidas. E as Nurses não, cara. As Nurses estão tomando escapes praticamente em todas as partidas que tiveram. Irônico, né? Mas é isso que tá acontecendo. Blights e Spirits com uma média de resultados infinitamente superior aí nas partidas que aconteceram, né? Garante, portanto, o 20-8 e o Momo GGWP. A galera vai terminar de morrer. E é isso. A gente vai informar o time sobre a pontuação, fazer um pequeno intervalo e já voltamos. Salve, salve, guys! Estamos de volta para nossa quarta e última partida desse confronto. E agora é a vez do Mano Last Fear com o nosso Spirit já encontra rapidamente. Então, o primeiro sobrevivente, Senhorita Kate, toma o primeiro hit e vai para cheque. Será que rola um For the People? Aparentemente sim. Dá tempo?
Nossa, o Lashfair acabou errando o hit, né? Ganhou uma distânciazinha. A Kate, mas não vai ser o suficiente, né? Então, no primeiro hit, de qualquer forma, encontrou o Dele. O Ace é o Dele. Cara, o Lashfair tinha que comentar o Ace. Tive a oportunidade de tirar o Dele da Lashfair, prefiro continuar na Kate. Nossa senhora, e consegue dar um no finalzinho do seu poder. Muito bem jogado pelo Lashfair, aproveitando até o último milésimo de segundo aí pra garantir essa primeira down. Primeiro gancho da partida. E os primeiros dois pontos pra equipe da Lash, lembrando que a condição de vitória, né, do Lashfair são quatro ganchos, desculpa, 4k com 2 gens ups. Então, mano, Lashfair tem um resultado difícil de buscar, né? Inclusive trouxe o Ring, só agora que eu parei para analisar. Tá de Ring, mano, Lashfair, Ring que, entre aspas, né, voltou pro meta agora. Meu Deus, eu quase espirrei, fiquei uns 5 segundos aqui totalmente paralisado, mas o espirro foi de arrasto pra cima, tá tudo bem. E o Lashfair, enquanto isso, né, voltou então pro gancho, o Ring foi removido, os primeiros dois pontos pra Decent por esse primeiro gerador. O Lashfair continua então tranquilinho, dando aquela averiguada, né, no save. E o Acezão vem pro save, o Acezão que é o Momo, tá dando aquela blocada. Será que vai conseguir blocar o suficiente? Cara, que aula, né, de body block, meu Deus. Cara, o Lashfair fez um milagre ali, não foi um body block. Jogou demais. Consegue, portanto, a troca, né, o segundo gancho da Kate. E 6 pontos já pra Lash. Queima o Deliverance do Momo, já vai obrigar ele a usar. E joga pelo turno da Kate. Ótima partida pro Lashfair. Aplica então o pop no gerador da check. Momo já pulou no Deliverance. Só que o Lashfair perdeu a Kate, cara. Perde a Kate. Isso pode fazer total diferença na partida. Agora ele vai ser obrigado a jogar pelo túnel do Momo. Momo já usou seu sprint, então. Pro cantinho do mapa. O Lashfair puxou o hit da Tailândia. Não conectou. Agora sim, né? Puxou um hit de uma distância normal. Derrubo esse. Oitavo ponto da equipe da Lash. Popa mais um gerador ali, sente 3 gens ups. Lashfair ainda pode tomar mais um gerador, né? E tá tudo bem. Pop aplicado. Lashfair agora encontrada. Encontrada aqui é uma night. Nossa senhora, tomou o hit no medium vault. Já vai voltando pro gancho, tentar o túnel do Momo. Força o locker apenas. A Ada vai pro seu primeiro gancho, 10º ponto da equipe da Lloyd. Lashfair tá espalhando muito, né, os ganchos. Isso pode unir bastante, né? O Lashfair. Tem um sobrevivente na CLT, não pulou nenhuma vez. E a Kate que morre no gancho. E vai trocar? A Kate tá indo pro gancho. Não quis, desistiu, né, de trocar. E a play de trocar seria muito ruim para os sobreviventes. Morreria a Kate. Pula. Nossa senhora, pulou de novo e não conseguiu a down last fear. Mais um gerador finalizado. 6º ponto então da equipe da Decent. Lashfair vai acertar o phase de novo para Kate. Consegue agora sim a down. E remove, portanto, a Kate da partida. Terceiro e último gancho da Kate. 11º ponto da Light. Já garante um empate nesse set. Portanto, não foi um gemp, né? Foi um gemp. Então ainda não. Ainda tem chance.
Agora cedo, se a gente poupar mais um gerador, aí acabou. Empata o set de Spirit e vence a partida pelo primeiro set de Chucky, né? Então não pode tomar mais geradores do Elastifer. A situação não tá fácil. São dois gens ups ainda. Geradores estão bem espalhados. Encontra agora a Claudette. Claudette que é o Bast. Dropa então a Briba. Aplica o pop no gerador do Elastifer. Como não pegou esse hit? O que o Elastifer viu ali, não sei dizer. E é isso, cara. O Elastifer perde a pressão agora da partida. Tentou esse hit no cantinho do mapa, não tinha ninguém. O Bast meteu o pé sem tomar o hit. E agora toda a pressão da partida tá pra Decent. E provavelmente esse jogador vai sair. Encontra então a Ada. A Ada que é o Moonlight dando o seu pra Liv. E o Elastifer desconfia que tem mais gente aí. Elastifer startando o seu phase. Não encontra ninguém. E devagarzinho os superbentes vão lançar os geradores. Cada phase que erra, né? Cada info que perde o Elastifer, a partida vai ficando melhor e melhor para os sobreviventes. Toma o primeiro hit então, Light. E o gerador do 2 está muito próximo de sair, né? Pro Light ter corrido pro gen que ele estava fazendo desse jeito. O gerador do 2 está para sair. Dropa o palete muito safe, Light. Nossa senhora, ele vai poupar os dois. Nossa, esse comitê vai ser mais um, cara. Vai sair mais um gerador. Já garante a vitória a Decent por 1-0. E se sair mais um gerador, garante a vitória por 2-0. Force o Locker contra o tal Gen do 2. Deixa eu ver. Achei que tava mais avançado. Vamos pegar em dupla. Vamos pegar em dupla e vamos poupar. Não tem mais o que fazer, mano. Elastifer vai pro seu 13º ponto, né? Na verdade, pro seu 12º ponto. A morte do Ace. E o Gen vai ser finalizado, cara. Gen finalizado, portanto, 2-0 para a equipe da Decent. E é isso, cara. Sete de Chuck, infelizmente, né? Teve aquela infelicidade do PC do Elastifer ter caído, ter crashado. Mas no set de Spirit, né? Jogaram muito bem. O Mano Moma fez a boa de killer. E, nossa senhora, lindo DH do Light, cara. Muito bem jogado. Startle fez então o Elastifer. Consegue a down do Light. Cadê a Claudette? A Claudette já abriu o portão. Escape Fresh, então 9 hooks, 3 kills pro Elastifer. GGWP, muito bem jogado pela equipe da Decent, inclusive. 7 de Spirit aí dominou. E 15-13 então, né, na partida pro Elastifer. Usei minha colinha aqui, né? 15-13. Para a equipe, na verdade, pro Elastifer, né? 15-13. Agora sim. 2-0 para Decent. Então, a gente tem mais. Teria, né, mais 3 partidas ainda. Porém, a equipe da Mori deu W.O. contra a Sinners. Então, teremos Affliction e Yakuza na sequência, guys. A gente já volta.